Obrigado.
Acabou o acelerador. Acabou o acelerador. Pegou o cabo. Pegou o cabo. Pega outro. Sim, escuta. Precisa de um kart. É. Valeu. Na saída de volta, você dá uma corrida lá? Ó, um kart na saída. Pegou o cabo acelerador daqui. Dá pra pular aí? Tá. Cuidado aí, tá? Quebrou o cabo do acelerador. Troca. Primeiro, 26. Quero o seu quarto. 6. 6. Olha onde parou ele. Onde você parou? Lá no meio da pista. Acelera sempre usando. Então joga pra frente pra mim. Vamos.
apertar o botão aí, pô. Porra. Você me deu um toquezinho na traseira, acabou que quebrou o acelerador, porra. Eu tava acelerando bem, o Thiago tava reclamando lá, eu tava acelerando bem, bem nessa última curva aqui. Aí você bateu em mim, olha, você me deu um toquezinho, quebrou o cabo do acelerador. Eu falei, ah, porra, nossa. Me fudeu. Ah, mas eu gostei de correr mais aqui do que o CDK, viu? A única coisa é que os pulos do carrinho.